Título 7 da Ordem Econômica e Financeira, Capítulo 1 dos Dis Princípios Gerais da Atividade Econômica. Artigo 170. A ordem econômica, fundada na valorização do trabalho humano e na livre iniciativa, tem por fim a assegurar a todos existência digna, conforme os ditames da Justiça Social, observados os seguintes princípios: Inciso 1: Soberania Nacional. 2: Propriedade privada. 3: Função social da propriedade. 4. livre concorrência. 5. defesa do consumidor. 6. defesa do meio ambiente, inclusive mediante tratamento diferenciado conforme o impacto ambiental dos produtos e serviços e de seus processos de elaboração e prestação. 7. redução das desigualdades regionais e sociais. 8. busca do pleno emprego. 9. tratamento favorecido para empresas de pequeno porte constituídas sob as leis brasileiras. E que tenham sua sede e administração no país. Parágrafo único. É assegurado a todos o livre exercício de qualquer atividade econômica, independentemente de autorização de órgãos públicos, salvo nos casos previstos em lei. Artigo 172. A lei disciplinará, com base no interesse nacional, os investimentos de capital estrangeiro, incentivará os reinvestimentos e regulará a remessa de lucros. Artigo 173. Ressalvado os casos previstos nesta Constituição, a exploração direta de atividade econômica pelo Estado só será permitida quando necessária aos imperativos da segurança nacional ou a relevante interesse coletivo, conforme definidos em lei. Parágrafo 1. A lei estabelecerá o estatuto jurídico da empresa pública, da sociedade de economia mista e de suas subsidiárias. Que exporem a atividade econômica, de produção ou comercialização de bens ou de prestação de serviços, dispondo sobre: inciso 1. Função social e formas de fiscalização pelo Estado e pela sociedade. inciso 2. A sujeição ao regime jurídico próprio das empresas privadas, inclusive quando aos direitos e obrigações comerciais, trabalhistas e tributários. inciso 3. Licitação. E contratação de obras, serviços, compras, alienações, observados os princípios da administração pública. Inciso 4. A Constituição e o funcionamento dos conselhos de administração e fiscal, com a participação de acionistas minoritários. Inciso 5. Os mandatos, a avaliação do desempenho e é a responsabilidade dos administradores. Parágrafo 2. As empresas públicas e sociedades de economia mista não poderão gozar de privilégios fiscais, não extensivos, as do setor privado. Parágrafo 3. A lei regulará as relações da empresa pública com o Estado e a sociedade. Parágrafo 4. A lei reprimirá o abuso do poder econômico que vise a dominação dos mercados, a eliminação da concorrência e o aumento arbitrário dos lucros. Parágrafo 5. A lei, sem prejuízo da responsabilidade individual dos dirigentes da pessoa jurídica, estabelecerá a responsabilidade desta, sujeitando as às punições compatíveis. Com sua natureza, nos atos praticados contra a ordem econômica e financeira e contra a economia popular. Artigo 174. Como agente normativo e regulador da atividade econômica, o Estado exercerá, na forma da lei, as funções de fiscalização, incentivo e planejamento, sendo este determinante para o setor público e indicativo para o setor privado. Parágrafo 1. A lei estabelecerá as diretrizes e bases do planejamento do desenvolvimento nacional equilibrado. O qual incorporará e compatibilizará os planos nacionais e regionais de desenvolvimento. Parágrafo 2. A lei apoiará e estimulará o cooperativismo e outras formas de associativismo. Parágrafo 3. O Estado favorecerá a organização da atividade garimpeira em cooperativas, levando em conta a proteção do meio ambiente e a promoção socioeconômico-social socioecon dos garimpeiros. Parágrafo 4. As cooperativas a que se refere o parágrafo anterior terão prioridade na autorização ou concessão para pesquisa e lavra dos recursos e jazidas de minerais garimpáveis, nas áreas onde estejam atuando e naquelas fixadas de acordo com o artigo 21, inciso 25, na forma da lei. Artigo 175. Encubre o poder público, na forma da lei, diretamente ou sob regime de concessão ou permissão, sempre através de licitação a prestação de serviços públicos. Parágrafo único. A lei disporá sobre Inciso 1. regime das empresas concessionárias, permissionárias de serviços públicos, o caráter especial de seu contrato e de sua prorrogação, bem como as condições de caducidade, fiscalização e rescisão da concessão ou permissão. Inciso 2. os direitos dos usuários. Inciso 3. política tarifária Preciso quarto. A obrigação de manter serviço adequado. Artigo 176. As jazidas ou lavra, ou não, e demais recursos minerais e os potenciais de energia hidráulica constituem propriedade distinta da do solo, para efeito de exploração e, e aproveitamento, e pertence à união, garantida ao concessionário, a propriedade do produto da lavra. Parágrafo 1. A pesquisa e a lavra de recursos minerais. E o aproveitamento dos potenciais a que se refere o capítulo deste artigo somente poderão ser efetuados mediante autorização ou concessão da União, no interesse nacional, por brasileiros ou empresa constituída sob as leis brasileiras e que tenha sua sede e administração no país, na forma da lei, que estabelecerá as condições específicas quando essas atividades se desenvolverem em faixa de fronteira ou terras indígenas. Parágrafo 2. É assegurada a participação ao proprietário do solo nos resultados da lavra, na forma e no valor a que se dispuser a lei. Parágrafo 3. Autorização de pesquisa será sempre por prazo determinado e as autorizações e concessões previstas nesse artigo não poderão ser cedidas ou transferidas total ou parcialmente sem prévia anuência do poder concedente. Parágrafo 4. Não dependerá de autorização ou concessão ou aproveitamento do potencial de energia renovável de capacidade reduzida. 177. Constitui monopólio da União. Inciso 1, a pesquisa e a lavra das jazidas de petróleo e gás natural e outros hidro hidrocarbonetos fluidos. Inciso 2, a refinação de, do petróleo nacional ou estrangeiro. Inciso 3, a importação e exportação dos produtos e derivados básicos resultantes das atividades previstas nos incisos anteriores. Inciso 4. O transporte marítimo do petróleo bruto de origem nacional ou de derivados básicos de petróleo produzidos no país. Bem assim, o transporte por meio de conduto de petróleo bruto, seus derivados e gás natural de qualquer origem. Inciso 5. A lavra, o enriquecimento, o reprocessamento, a industrialização e o comércio de minérios minerais nucleares e seus derivados, com exceção dos radioisótopos, cuja produção, comercialização e utilização poderão ser autorizadas sob regime de permissão, conforme as alíneas b e c do inciso 23 do caput do artigo 21 desta Constituição Federal. Parágrafo 1º a União poderá contratar com empresas estatais ou privadas a realização das atividades previstas nos incisos primeiro a quarto. Deste artigo, observadas as condições estabelecidas em lei. Parágrafo 2. A lei a que se refere o parágrafo 1 disporá sobre, inciso 1, um, a garantia de, do fornecimento dos derivados de petróleo em todo o território nacional. Inciso 2. As condições de contratação. Inciso 3. A estrutura e atribuições do órgão regulador do monopólio da União. Parágrafo 3. A lei disporá sobre transporte e a utilização de materiais radioativos no território nacional. Parágrafo 4 A lei que instituir a contribuição de intervenção no domínio econômico relativa às atividades de, de importação ou comercialização de petróleo e seus derivados, gás natural e seus derivados e álcool combustível, deverá atender aos seguintes requisitos. Inciso I. A alíquota da contribuição poderá ser alinear, a, diferenciada por produto ou uso linha B, reduzida e restabelecida por ato do Poder Executivo, não se lhe aplicando o disposto no artigo 550, inciso 3, à linha B. Inciso 2. Os recursos arrecadados serão destinados, linha A, ao pagamento de subsídios a preços ou transporte de álcool, combustível, gás natural e seus derivados e derivados de petróleo. Linha B, ao financiamento de projetos ambientais relacionados com a indústria do petróleo e do gás; alínea linha C, ao financiamento de programas de infraestrutura de transportes. Artigo 178. A lei disporá sobre a ordenação dos transportes aéreo, aquático e terrestre, devendo quanto à ordenação do transporte internacional observar os acordos firmados pela União, atendido ao princípio da reciprocidade. Parágrafo único. Na ordenação do transporte aquático, a lei estabelecerá as condições em que o transporte de mercadorias na cabotagem e a navegação interior poderão ser feitos por embarcações estrangeiras. Artigo 179. A União, os estados, o Distrito Federal e os municípios dispensarão as microempresas e as empresas de pequeno porte, assim definidas em lei, tratamento jurídico diferenciado, visando incentivá-las pela simplificação de suas obrigações administrativas, tributárias, previdenciárias e creditícias, ou pela eliminação ou redução destas por meio de lei. Artigo 180. A União, os estados, o Distrito Federal e os municípios promoverão e incentivarão o turismo como fator de desenvolvimento social e econômico. Artigo 181. O atendimento de requisição de documento ou informação de natureza comercial feita por autoridade administrativa ou judiciária estrangeira, a pessoa física ou jurídica residente ou domiciliada no país dependerá de autorização do poder competente. Capítulo 2. Da política urbana. Artigo 182. A política de desenvolvimento urbano, executada pelo poder público municipal, conforme diretrizes gerais fixadas em lei, tem por objetivo ordenar o pleno desenvolvimento das funções sociais da cidade. E garantir o bem-estar de seus habitantes. Parágrafo 1. O Plano de Diretor é aprovado pela Câmara Municipal, obrigatório para cidades com mais de 20 mil habitantes, é o instrumento básico da política de desenvolvimento e de expansão humana. Parágrafo 2. A propriedade urbana cumpre sua função social, quando atende às exigências fundamentais de ordenação da cidade, expressas no Plano de Diretor. Parágrafo 3. As desapropriações de imóveis urbanos serão feitas com prévia e justa indenização em dinheiro. Parágrafo 4. É facultado ao Poder Público Municipal, mediante lei específica, para área incluída no Plano Diretor, exigir, nos termos da Lei Federal, do proprietário do solo urbano não identificado, subutilizado ou não utilizado, que promova seu adequado aproveitamento, sob pena sucessivamente de: Inciso 1 parcelamento ou edificação compulsórios. Inciso 2: imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, progressivo no tempo. Inciso 3: desapropriação com pagamento mediante títulos da dívida pública de emissão previamente aprovada pelo Senado Federal, com prazo de resgate de até 10 anos, em parcelas anuais iguais e sucessivas, assegurados o valor real da indenização e os juros legais. Artigo 183. Aquele que possuir, como sua área urbana, de até 250 metros quadrados, por cinco anos ininterruptamente e sem oposição, utilizando-a para sua moradia ou de sua família, adquirir-lhe-á domínio, desde que não seja proprietário de outro imóvel, urbano ou rural. Parágrafo 1. O título de domínio e a concessão de uso serão conferidas ao homem ou à mulher, ou a ambos, independentemente do estado civil. Parágrafo 2. Esse direito não ser, será reconhecido ao mesmo possuidor mais de uma vez. Parágrafo 3. Os imóveis públicos não serão adquiridos por uso campeão. Capítulo 3. Da Política Agrícola e Fundiária e da Reforma Agrária. Artigo 184. Compete à União desapropriar, por interesse social, para fins de reforma agrária, o imóvel rural. Que não esteja cumprindo sua função social, mediante prévia e justa indenização em títulos da dívida agrária, com cláusula de preservação do valor real, resgatáveis no prazo de até 20 anos, a partir do segundo ano de sua emissão, e cuja utilização será definida em lei. Parágrafo 1. As benfeitorias úteis e necessárias serão indenizadas em dinheiro. Parágrafo 2. O decreto que declarar o um imóvel como de interesse social para fins de reforma agrária, autoriza a União a propor ação de desapropriação. Parágrafo 3 Cabe à lei complementar estabelecer procedimento contraditório especial de rito sumário para o processo judicial de desapropriação. Parágrafo 4 O orçamento fixará anualmente o volume total de títulos da dívida agrária, assim como o montante de recursos para atender ao programa de reforma agrária no exercício. Parágrafo 3. São isentas de impostos federais, estaduais e municipais as operações de transferência de imóveis desapropriados para fins de reforma agrária. Artigo 185. São insuscetíveis de desapropriação para fins de reforma agrária. Inciso 1. A pequena e média propriedade rural. Assim definida em lei, desde que seu proprietário não possua outra. Inciso 2. A propriedade produtiva. Parágrafo único. A lei garantirá tratamento especial à propriedade produtiva e fixará normas para o cumprimento dos requisitos relativos à sua função social. Artigo 186. A função social é cumprida quando a propriedade rural atende simultaneamente, segundo critérios e graus de exigência estabelecidos em lei, aos seguintes requisitos. Inciso 1. Aproveitamento racional e adequado, inciso 2 utilização adequada dos recursos naturais disponíveis e preservação do meio ambiente inciso 3 observância das disposições que regulam as relações de trabalho inciso 4 exploração que favoreça o bem-estar dos proprietários e dos trabalhadores artigo 187 a política agrícola será planejada e executada na forma da lei com a participação efetiva do setor de produção, envolvendo produtores e trabalhadores rurais, bem como dos setores de comercialização, de armazenamento e de transportes, levando em conta, especialmente, inciso 1: os instrumentos creditícios e fiscais, inciso 2: os preços compatíveis com os custos de produção e a garantia de comercialização, inciso 3: o incentivo à pesquisa e à tecnologia, inciso 4. Assistência técnica e extensão rural. Inciso 5. O seguro agrícola. Inciso 6. Cooperativismo. Inciso 7. A eletrificação rural e irrigação. Inciso 8. A habitação para o trabalhador rural. Parágrafo primeiro: Incluem-se no planejamento agrícola as atividades agroindustriais, agropecuárias, pesqueiras e florestais. Parágrafo 2. Serão compatibilizadas as ações de política agrícola e de Reforma Agrária. Artigo 188. A destinação de terras públicas e devolutas será compatibilizada com a política agrícola e com o Plano Nacional de Reforma Agrária. Parágrafo 1. Alienação ou concessão a qualquer título de terras públicas, com área superior a 2.500 hectares, a pessoa física ou jurídica, ainda que por interposta pessoa, dependerá de prévia autorização do Congresso Nacional. Parágrafo 2 Exceto um se do disposto do parágrafo anterior, as aliações ou a concessões de terras públicas para fins da reforma agrária. Artigo 189. Os beneficiários da distribuição de imóveis rurais pela reforma agrária receberão títulos de domínio ou de concessão de uso inegociáveis pelo prazo de 10 anos. Parágrafo único. O depósito de domínio ou a concessão de uso serão conferidos ao homem ou mulher, ou a ambos, independentemente do Estado civil, nos termos e condições previstos em lei. Artigo 190. A lei regulará e limitará a aquisição ou o arrendamento de propriedade rural por pessoa física ou jurídica. Estrangeira estabelecerá os casos que dependerão de autorização do Congresso Nacional. Artigo 191 Aquele que, não sendo proprietário de imóvel rural ou urbano, possui -a como seu, por cinco anos interruptos, sem oposição à área de terra em zona rural, não superior a 50 hectares, tornando-a produtiva por seu trabalho ou de sua família, tendo nela sua moradia, adquirir-lhe-á a propriedade. Parágrafo único. Os imóveis públicos não serão adquiridos por uso campeão. Capítulo 4 do Sistema Financeiro Nacional, artigo 192. O Sistema Financeiro Nacional, estruturado de forma a promover o desenvolvimento equilibrado do país e a servir aos interesses da coletividade em todas as partes que o compõem, abrangendo as cooperativas de, de crédito, será regulado por lei complementar que disporão, inclusive, sobre a participação do capital estrangeiro nas instituições que o integram.